E aí? Tá pronta? Não tenho. Tá sim. Eu tô pronto. Tem que estar. Eu tô pronto. E aí, namorado? Tranquilo? Pô, tá mais tranquilo que você, hein? Eu tenho. Manda um recado aí pra mãe. Te amo! Feliz dia da mãe! Ei, bico, corta! Muito bom. Valeu, o que tu achou? Fantástico, valeu, Michel. Isso aí. Uhul!